A primeira coisa é denunciar. Denuncie seu agressor. Se você não quer denunciar judicialmente, procure uma ajuda de pessoas que possam, da sua rede de proteção, que possam te auxiliar. E com profissionais, como os psicólogos. Isso é importante para que você crie uma força necessária, que muitas vezes a mulher ela não consegue chegar no sistema de justiça porque ela ainda está muito fragilizada. E como a gente disse no início do programa, a questão de se reconhecer num ambiente de violência doméstica é muito difícil, muitas vezes é muito complicado, mas se você está se sentindo desconfortável com uma situação que você vive dentro de casa, você tem que procurar essa ajuda, você não pode perpetuar essa violência. Lembrando sempre que as pessoas que estão em volta são vítimas secundárias, os filhos, os pais dessa vítima, como a gente tem observado em algumas situações aqui dentro próprio do Distrito Federal, que essas vítimas têm sido atingidas em razão dessa violência. Então, essa denúncia, quanto antes, ela é mais importante e mais eficaz. Então, procurar esse auxílio dentro da sua rede e, se possível, e principalmente, mais o sistema de justiça, dar entrada, iniciar essa denúncia, ter essas medidas protetivas, receber esse apoio. Como eu disse, o Distrito Federal tem vários programas de proteção a essa mulher e, principalmente, denunciando que não se aproxime do seu agressor. Existe dentro do Ministério Público o Núcleo de Gênero, dentro do Tribunal de Justiça nós temos o Centro Judicial da Mulher. Mas é necessário, nesses casos, que o processo ele esteja judicializado para que ocorra esse apoio, né, esse auxílio a essas mulheres com a rede de serviços. Então, o principal é essa denúncia, primeiro essa denúncia via delegacia, outra mesa através de um advogado que pode já fazer essa denúncia, pedir a medida protetiva, não necessariamente se inicia via delegacia, pode ser através de um Tá bom. advogado, de uma defensoria pública.